Olha que coisas lindas aqui. A estrutura do Teatro de Alencar por dentro. Olha que escada linda. Escada toda trabalhada. Olha que lindo. Teatro Zé de Alencar. Que lindo, né? Olha a escada, como é linda a escada. Escada. Baixinho, né? Tem um gatinho aqui, ó. Dormindo, gatinho. Uma linda. Escadaria, teatro de Alencar, as de traça. Escadaria, teatro de Alencar.